lá. Ei! Ei! Vem cá! Ei, anda aqui! Anda, cá, anda! Bora! Ei! Um objeto que é feito há milhares de anos, que nós sabemos que era feito na época pré-romana como é feito hoje. Ele é também uma forma bastante inteligente de maneio do território e permite um equilíbrio, nomeadamente as questões de um equilíbrio com o que nos rodeia, com a paisagem. E eu pessoalmente acho que a mais importante candidatura que o Estado português não nos apresentou até hoje é o Fabrico dos Cais. O Fabrico dos Cais é a conjunção de três artes. A arte do latoeiro, podemos dizer, da latoaria, que é a moldagem da chapa, do ferreiro, porque há todo um conjunto de trabalho na forja, digamos, que também é feito. Mas depois tem uma terceira componente fundamental, que é aí é que distingue o mestre escalheiro de um outro escalheiro, que é a afinação. É a música, ou seja, um bom mestre escalheiro é aquele que sabe juntar as vozes dos cais. Eu conheci um homem que se fazia 29 sons diferentes para os cais. Um afinador, porque a afinação, poderão falar melhor nisso do que eu, a afinação em Espanha é por fora, é totalmente diferente. E nossa, digamos, é marcada por dentro, se quisermos assim, se faz assim uma espécie de um vinco. E este vinco, que é a prova da sua afinação, nós encontramos nos chocalhos romanos e pré-romanos. Portanto, significa que, que o chocalho que a gente vê na arqueologia com 2000 anos está afinado. Portanto, isto é um conhecimento para trás. E o saber fazer um chocalho tem um conjunto, um processo que é muito complexo. O processo é aquilo que temos feito sempre, ou seja, nós quando vamos marcar um chocalho com as medidas, cortamos o chocalho, arriscamos, cortamos e fazemos aquilo que nós chamamos o corpo do chocalho, em que vamos moldando esse corpo do chocalho com a técnica que aprendemos, numa bigorna, com um martelo e com um alicate. Depois temos o corpo do chocalho feito, que é composto pelo o corpo do chocalho, que é composto pela asa, o selo e o batente. Pesamos o som, ou seja, cada tamanho de chocalho tem o seu peso de latão. O latão é o que vai dar o som porque vai soldar todo o corpo do chocalho, vai soldar a asa, vai soldar o batente e vai soldar as costuras do chocalho. O chocalho é uma peça que não é única, mas é quase única e tem duas costuras. Vai soldar, a partir do momento em que solda, o chocalho vai ter som. E se o latão for, nós com a experiência, sabemos que determinado tamanho de chocalho mais ou menos tem aquele peso. Mas se nós, para além desse peso, colocarmos mais latão acima desse peso, o som vai ser mais agudo.
E a afinação, a partir do momento em que se começa a afinar o chocalho, ele sai do forno, não sai afinado, toca-se o chocalho e percebe-se como é que ele está. E depois de percebermos como é que ele está, é que as pancadas e a forma de dar as pancadas com o martelo no chocalho são diferentes. E em função dessa sonoridade que aquele chocalho tem, e percebemos como é que ele está, é que se vão dando as pancadas até chegar ao máximo que aquele chocalho produz de som. Qualquer chocalho é afinado, o que significa que tendo uma afinação, ele depois no gado ou nos animais que são achocalhados, produz como que uma orquestra andante, se quisermos. E o pastor, quando compra um chocalho, ele não compra qualquer chocalho. Ele procura um chocalho que componha os chocalhos que ele já tem. Ou seja, no fundo, o pastor também, ele é como que um mestre. Para lá de tudo o que a gente possa dizer, há também um ponto de vista muito artístico. Não apenas na construção do objeto, que são esculturas que ao mesmo tempo esculpem o espaço onde se projeta um som. Ou seja, essa paisagem sonora é construída, por isso a sua extinção, ou seja, se extinguirmos o seu fabrico, há um som que se cala para sempre nos campos. E o que nós quisemos, no fundo, neste pedido de inscrição, foi mostrar que o chocalho em si não é um objeto turístico, mas ele faz parte da componente de uma parte essencial, se calhar, da grande civilização. Foi fundamental, se calhar, para a Península Ibérica. É preciso não esquecer que, se calhar, a riqueza de Espanha deve-se não tanto ao ouro que vem das Américas, mas a um animal em particular, que é o merino. Por isso, é que muito tarde é que o marido pode ser de Espanha, ou seja, lã. Este objeto, aparentemente tão pobre, tão fácil, aparentemente tão fácil de fazer, conta-nos muito. Conta-nos uma história e conta-nos uma necessidade, mas ao mesmo tempo também as soluções. Porque a produção de carne, de lã, de leite, tinha todo um saber fazer associado ao seu maneiro, mas também uma outra coisa. Uma ancestralidade também se traduz numa outra coisa, que é a comunicação. Ou seja, os homens e as suas famílias que vinham do Norte, eles negociam as passagens, negociando a comunicação, a transmissão, a partilha. Não é? Por isso é que nós podemos perceber que há identidades muito fortes nos lugares onde estes rebanhos passavam. Não é inocentemente, e esse é que é o mistério das Alcáceres, porque é que Alcáceres tem chocalhos, e nós não conseguimos perceber isto, porque é que desde há 300 anos para cá as Alcáceres são, ao nível internacional, o maior aglomerado de chocalheiros. Nós nunca conseguimos perceber isso, mas de facto é porque os chocalheiros constituíam-se em circuitos de passagem de comunicação. Aquilo que define muito os povos, e povos são os sítios onde as pessoas vivem localmente, né? O povo das Alcáceres, se quiser, é a sua, digamos, identidade. E eu acho, é uma convicção minha, que o património material é diferente na sua substância, nas suas estratégias, digamos, do outro património, digamos, edificado. Não é como é, se quisermos, como estamos a falar.
Pode-se dizer que é tudo isto que hoje está associado ao património material e todas estas estratégias nascem na Câmara de Évora, num projeto que tinha a ver com uma procura de uma nova estratégia para a cidade. E foi aí que se começou a dar os primeiros passos para esta coisa do material. E se calhar, se esta candidatura souber construir essas pontes com o outro universo em que Évora está construído e onde construiu a sua identidade. Porque, se reparar, quando se fala de Évora, nunca se fala deste universo, deste mundo que está para lá das muralhas. Se a cidade souber construir-se aí, eu penso que aí teremos uma vitória para todos os lados.